Olá pessoal, sejam bem-vindos ao News Show. Assista agora ao resumo diário da sua novela preferida. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. Assim o YouTube te avisa sempre que sair um vídeo novo no canal. Capítulo 326, quarta-feira, 14 de agosto. Jeff consegue recuperar os dados de Pendleton no sistema da escola. Na escola, os alunos comemoram o fim das aulas. Eric diz a Hugo que também está interessado em Paola, e os dois decidem fazer uma aposta para ver quem consegue conquistá-la primeiro. Marcelo recebe uma ligação do advogado de Roger, dizendo que Glória será internada, e tem uma séria discussão com o irmão. As crianças do Magabelô vão até a casa de Branca para perguntar se ela conhecia a mãe de Pendleton. Para conter a rebeldia de Raquel, Fernanda pede para Durval voltar para casa. Otto revela uma novidade no jogo Veterna. Os jogadores que encontrarem a Caverna de Todos os Medos terão o direito de falar com ele pessoalmente no campo de férias. Luca vai até a casa de Mirella para se desculpar e resolver o climão entre os dois. Nancy vai até a comunidade atrás de Walt Disney e descobre algumas mentiras que o namorado contou. Jeff e Brenda contam a Gleice sobre seu namoro. Durval e Fernanda tentam conversar com Raquel para saber o motivo de sua rebeldia. Filipa pede para seu pai dar um jeito de colocá-la no campo de férias. Nancy encontra Walter Elias na comunidade e fica desconfiada. O pai de Gabi se encontra com Vini e tem uma conversa séria com o garoto.